O programa Saber Direito desta semana é com o professor Anderson Madeira e o curso é sobre direito tributário. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br. Olá a todos, eu sou o professor Anderson Madeira, professor de Direito Tributário. Estamos aqui para poder estudar as hipóteses de suspensão do crédito tributário. Então, iremos ver agora cada uma dessas hipóteses que aqui estão. Doutores, o artigo 151 do Código Tributário Nacional é o artigo que elenca essas hipóteses de suspensão. No entanto, eu preciso abrir parênteses na matéria, no ponto específico, para podermos entender um outro pequeno detalhe, que com certeza algum outro professor, né, já esteve aqui para poder explicar, mas nunca é demais comentar. É a chamada legislatura concorrente. Doutores, legislatura concorrente é aquela em que não apenas a União se limita a cantar a pedra, a dizer como funciona o direito. Isso quer dizer que estados, o Distrito Federal e também cada município tem poder para fazer lei sobre aquele assunto. Então, doutores, o Código Tributário Nacional, ele é uma lei complementar. Na verdade, ele foi criado como lei ordinária, mas houve uma grande reforma na Constituição em 1965, que obrigou a União, a República, na verdade, a fazer uma lei genérica, aplicável em qualquer tributo do Brasil, e nasceu o CTN. O CTN é muito importante que você, estudante, coloque na cabeça, isso não é tributário, isso é matéria constitucional, que quem faz a lei complementar é a República e não a União. Então, é importante que você frise, né, fortaleça esse ponto. A União não é a única pessoa que vai fazer lei tributária no Brasil, por causa da chamada legislatura concorrente. Agora, temos que ter uma lei superior que deu um norte, que fale, ó, município, você poderá começar daqui até aqui, estado, União, e essa lei é o CTN. Há outras leis específicas de cada tributo, como a Lei Complementar 113, que fala do ISS, a Lei Complementar 87 e 96, a Lei Candir, que é do ICMS, mas de forma específica aqui, genérica, é o CTN. É proibido, inclusive, pelo artigo 18 da nossa Constituição, que é o chamado princípio da federação, que um interceda no outro. A nossa presidenta, o nosso Congresso Nacional, aqui em frente ao STF, são incompetentes, por exemplo, para alterar a data do vencimento do seu IPTU, para aumentá-lo, ou para reduzi-lo, ou para isentá-lo. Por quê? Cada um no seu quadrado. Por que o nosso Código Penal é um decreto? Fácil. Porque um decreto com status de LO. Porque nunca estados e municípios poderão fazer lei penal. Então, a União, a República, materializada pela União, ficou-se à vontade em fazer uma lei fácil. Foi feito até um decreto na época. Por que o nosso Código Civil, o atual, que foi feito em 2002, é uma mera LO? Porque nunca estado, nunca município poderão fazer lei civil. Agora, no tributário, não. Todo mundo vai fazer lei tributária. Então, temos que ter uma lei superior que possa botar limites a todas essas leis que, porventura, venham a ser feitas, ok? Dentro da nossa Carta Magna, há lá, no artigo 146, inciso 3, dizendo,
trazendo um rol de quais matérias somente lei complementar poderia fixar e estabelecer. E aí, o crédito tributário, né, ele tem essa exclusividade de lei complementar, as hipóteses de suspensão dele. Então, não há no Brasil outra lei que possa trazer essas hipóteses de suspensão, senão o poderoso Código Tributário Nacional. Ah, claro, se amanhã fizerem uma outra lei complementar para poder criar novas hipóteses, essa lei vai ser válida? Vai, mas eu acho muito provável que isso ocorra. É mais fácil se fazer um projeto de lei complementar para alterar o CTN e ali ser incluso, para ficar um neutro, né, ali um centralizado, um único diploma legal. Então, doutores, agora, visto isso, né, vamos adentrar literalmente em todas as hipóteses de suspensão do crédito tributário. Agora, eu preciso que você em casa, que está me observando, né, me assistindo, abra o código no artigo 151 para nós, que nós possamos estudar cada item que essa lei tão importante, tão bem feita, claro, com algumas, né, alguns percalços aí, algumas imperfeições, mas, de um modo geral, muito bem vista pelo meio jurídico, acadêmico, etc. Doutores, nós vimos há pouco que eu falei do conceito do que é suspender a exigibilidade do crédito tributário. E seria o quê? O impedimento temporário da cobrança. Isso, doutor, anota aí. Temporário. Nada que veremos aqui irá se perpetuar. Uma hora cai. Para o bem ou para o mal? Para o lado do devedor ou para o lado do credor? Mas tudo é temporário. Ok? Então, dentro desse rol, quem está no inciso 1? A moratória. Então, doutores, o primeiro item a ser estudado aqui e agora é a moratória. A moratória está prevista no 151, inciso 1, mas também regulamentada pelo 152 até o 155. Ok? Então, moratória, previsão, artigo 151, inciso 1, e a sua regulamentação, claro, genérica, do 152 até o 155. Ok? Então, vamos lá. Primeiro ponto, obviamente, seria conceituar o que seria a moratória. Todo mundo já ouviu falar em moratória. Até quando o governo, agora recentemente, a Argentina concedeu, se autoconcedeu a moratória para o débito dela com a FMI, o Banco Mundial, aquela coisa toda, que teve aquela ação legal. Mas não é muito assim, não, ok? Meu povo, poderíamos dizer o seguinte, ó, moratória seria uma prorrogação do vencimento do teu débito. O seu débito está quase para vencer. Agora, 1º de dezembro, veio uma lei do dono daquele tributo e falou assim, olha, esse débito foi prorrogado para abril do ano que vem. Isso é uma moratória. Ou então, o seu débito já está vencido. E a lei pode falar que o que está vencido vai ser pagável na data tal. É dado um novo vencimento. Então, moratória nada mais é do que a prorrogação do vencimento do débito tributário. Ok? Agora, doutores, por questões até muito óbvias, né? O devedor não tem como se autoconceder a moratória. Não tem como.
Porque, para pensar, seria uma farra. Esse mês eu não quero pagar, porque eu estou apertado, porque eu tenho outras prioridades, ou então simplesmente eu não quero pagar. Então, eu iria me autoconceder a moratória e o Estado ficaria sem grana. Então, é importante você frisar que só a lei poderá conceder a moratória. E isso está lá no artigo 151, né? Perdão, no artigo 97, inciso 6 do CTN, ok? Que lei é essa? É o CTN? Não, doutor, claro que não. É a lei do dono do tributo. Se o tributo em pauta for o IR, por exemplo, tem que ser uma LO, aqui é o CTN, a LO da União. Se for o IPVA, o ITD ou o ICM do Estado, lei do Estado. Se for IPTU, ISS, ITBI do município, lei do município. Então, quem poderá conceder moratória, via de regra, é o dono do tributo, por lei própria, lei específica. Ok? Bom, dentro da moratória, o CTN autoriza dois tipos, né? Que ela seja concedida de duas formas. Primeira, em caráter geral. O que é caráter geral? Meu povo, pegou todo mundo. Todo mundo foi agraciado. Todo mundo foi agraciado. Ou seja, é aquele favor incondicionado. Quer dizer que eu, você, todos aqui, não tem que provar nada, comprovar nada, atender a quesito algum. Foi todo mundo agraciado. E aí, né, quem poderá conceder? O dono do tributo, via de regra. E também, doutores, ainda tem a União. Sim. A União, o nosso código, autoriza que ela coloque a mão em tributo que não é dela nesse momento. Mas a União, o nosso artigo, né, ali 152, 153 e seguinte, vem sempre trazendo esse quesito. Ela vem limitando, né, a possibilidade da União em conceder a moratória de um tributo que não seja dela. Então, doutores, quando a União quiser proceder a moratória genérica, incluindo tributos que não são dela, ela tem que conceder simultaneamente, quer dizer, ao mesmo tempo, o dela, do Estado, do município e ainda as obrigações privadas. O que é obrigação privada, professor? O seu cartão de crédito, a sua boleta bancária da faculdade, o financiamento da sua casa, o pagamento da sua conta de luz, telefone, tudo, qualquer obrigação privada. Quer dizer que a União tem um superpoder para ela prorrogar tudo, ou então só prorroga o dela. Ou ela prorroga tudo ou só prorroga o dela. É claro, porque seria evitar um alto benefício. Como? Vamos supor que uma empresa deva imposto de renda, IPVA e IPTU. Ela faz uma lei, prorroga o IPVA e IPTU, e a empresa, nesse momento, teria uma folga financeira para poder quitar o IR dela. Então, ela poderia se dar bem, se auto-beneficiar em pró da prorrogação de tributos que não são dela. Então, ou ela prorroga tudo, ou só prorroga o dela, ok? Bom, o outro tipo de moratória seria moratória em caráter individual. Essa moratória, apenas o dono daquele tributo, quer dizer, o ente tributante, é quem teria poder para conceder. E o que é individual? Lembre, indivíduo, cada um é cada um. Então, ali é o favor condicionado. Quer dizer que você, devedor, tem que provar que está atendendo a tudo que a lei fala. E aí você tem que entrar com requerimento. Vamos supor que uma lei do município do Rio de Janeiro fale assim, olha,
as empresas que tiverem 100 ou mais funcionários terão a moratória do ISS por um ano. Como é que o governo carioca vai saber quantos funcionários você tem na sua empresa? Ele não vai sair na porta batendo em cada um perguntando: você tem 100 funcionários? Você tem 100? Não vai. Então, você vai ter que entrar com um processo interno, um processo administrativo, provar que tem os 100 funcionários e vai requerer o benefício daquela lei. Se você tiver 1.000 na sua empresa, a lei fala em 100, você não requerer, você vai ficar sem o favor. Quem cala, consente, não quer. Então, a omissão é igual à negativa. Não requereu, não terá o favor individual. Ok? E lembrando que a decisão tomada nesse processo, ela não gera direito adquirido, como fala o artigo 155. Bom, doutores, vamos agora à nossa primeira pergunta, né, dos nossos telespectadores, que acerca do tema. Eu gostaria de saber qual norma especificamente poderia conceder a moratória. A norma específica é sempre aquela do dono do tributo, ou melhor, do ente tributante. Eu falo dono do tributo de uma forma, né, assim, simples de colocar. Se o tributo for federal, só a lei da União, aquela lei aprovada aqui pelo Congresso Nacional, Câmara dos Deputados e Senado Federal, poderá conceder a moratória. No entanto, no tocante a tributo federal, você deve observar apenas um pequeno detalhe. Qual o tributo que cobra qual a lei que cobra aquele tributo? A regra é LO. A palavra ordinária significa comum, normal. O comum de alguém processar alguém é pelo rito ordinário. Em alguns momentos sai desse eixo. Então, a palavra ordinária é comum, ok? Então, se o tributo for de matéria de lei ordinária, uma outra LO poderia conceder a moratória. Agora, se o tributo for cobrado por lei complementar, como, por exemplo, o empréstimo compulsório, lá no 148 da Constituição, só uma outra lei complementar poderia conceder a moratória daquele tributo. Agora, quando se tratar de tributos estaduais e municipais, aí é mole, é LO daquele próprio ente público. Então, vamos supor que seja o IPVA do Estado da Bahia. Só uma lei aprovada pelos deputados estaduais da Bahia, na Assembleia lá, poderia conceder a moratória. Vamos supor que seja o IPTU do município de Belém do Pará. Só uma lei aprovada pelos vereadores de Belém do Pará, Câmara dos Vereadores, poderia fazer essa lei para conceder. Foi o que eu falei há pouco, cada um no seu quadrado. Bom, dando continuidade à nossa aula, estamos, né, falando sobre moratória, vimos que apenas a lei poderá concedê-la, vimos também que a concessão se limita a alguns itens, né, da própria lei específica, que o CTN não diz quando a moratória tem que ser dada, mas a como ela vai acontecer. Agora, cada detalhe, cada obrigação acessória, cada vencimento, tudo é a lei nova que vai colocar, ok? Doutores, é importante também que vocês anotem aí que isso é uma coisa boba, mas que volta e meia está caindo em concurso público. A interpretação literal. Doutores, o que é uma interpretação literal? É aquela que é feita ao pé da letra, de formas curta e grossa. Então, por exemplo, vamos supor que tenha saído uma lei do Estado de São Paulo falando que, concedendo a moratória de débitos do ICMS lá. Mas o doutor tem débito com o Estado de São Paulo, mas de IPVA. Poderia ou não pegar essa lei
e fazer uma interpretação análoga, benéfica, extensiva ao IPVA e você poder também ter o teu débito do IPVA prorrogado. Não e não. Porque o artigo 111, inciso 1 do CTN, fala que toda e qualquer hipótese de suspensão, ela deve ser interpretada literalmente, ou seja, ao pé da letra. Se a lei fala em ICM, esquece IPVA, esquece qualquer outro tributo, porque não poderá haver esse redirecionamento, essa interpretação análoga, extensiva, mesmo que seja para beneficiar, quanto mais se falar em prejudicar. Bom, então, doutores, a moratória, por ser uma hipótese de suspensão, ela tem interpretação literal, ao pé da letra, ok? Então, somente a lei, e essa lei deve ser interpretada de forma literal, literal. Bom, doutores, a moratória, como eu havia falado, ela é um favor fiscal, ela é um favor fiscal, só que ela não perdoa, só prorroga. Ninguém fica livre do débito com a moratória, apenas ganha um fôlego para poder, né, se arrumar financeiramente e quitar aquele débito. Então, a moratória é um favor fiscal, só que não perdoa, apenas prorroga. A moratória, ela pode ser em caráter geral, como falamos há pouco, quer dizer que aquela que pegou geral, todo mundo foi agraciado, e tem aquela em caráter individual, que é para cada indivíduo que atender ao quesito dela. E aí, enquanto que um caráter geral gera direito adquirido, podemos dizer que a incondicionada, ela não gera direito adquirido. No exemplo que eu coloquei há pouco, que eu falei, lei do município do Rio fala que as empresas que tiverem 100 ou mais funcionários terão uma moratória por um ano. Vamos supor que uma determinada empresa não tenha esse número, esteja louca para entrar nesse favor, para ganhar esse período para poder se capitalizar. E ela resolve juntar a documentação e fraudar. Ela só tem 10 funcionários e resolve botar mais um zerinho para poder atender ao que a lei fala. Então, ele pega a documentação adulterada e entrega. O fiscal do município do Rio olhou, não percebeu e deu ok. Deferiu, confirmou, melhor dizendo, confirmou o favor dado pela lei. E aí, óbvio que se amanhã a fazenda descobrir essa, né, manobra do devedor, vai tomar uma outra decisão para poder revogar a anterior. E claro que com a revogação ele vai ter que pagar tudo, juros e multa, e ainda sem prejuízo do penal, que é um outro, né, um outro lado, falsificação de documentos, 71, aí um inquérito policial que vai analisar essa conduta ilegal e reprovável desse devedor. Então, por isso que a nossa moratória condicionada, chamada de individual, é aquela que não vai gerar direito adquirido. Por quê? Porque ela poderá ser revogada futuramente. Ok? Bom, dentro da moratória, eu costumo dizer, né, nas minhas aulas de universidades, cursos, etc., que há um outro instituto que orbita em torno dela, que seria a revogação da moratória. Doutores, moratória é uma coisa, revogar moratória é outra coisa.
No nosso artigo 155, de forma resumida, ela autoriza a Fazenda Pública a revogar a moratória. E essa revogação, doutores, ela pode ocorrer de duas maneiras. Em que eu resumo? A revogação por dolo e a revogação por culpa. Bom, o que é revogação por dolo? Lembra do exemplo que eu botei agora? Que a empresa falsificou o documento? Pois bem, a revogação por dolo é quando a Fazenda Pública percebe que aquele devedor, ele nunca atendeu em momento algum o que a lei mandava. Quer dizer que ele conseguiu entrar no favor, na benesse da lei, por armação, por fraude. Ele nunca mereceu estar ali dentro. A lei falava em 100, ele só tinha 10, ele adulterou a documentação, então ele nunca teve direito a um dia, nem a uma hora, nem a um minuto, e diria, doutor, nem a um segundo para poder gozar daquele favor. Então, ocorre aí a revogação por dolo, ela é cortada. Então, qual é a conclusão muito óbvia que o nosso código coloca? E que nós aqui também temos que ressaltar. O período gozado da moratória não se computa para a prescrição. Não se computa para a prescrição. Não foi um ano roubado, não foi um ano armado. Então, esse período de um ano não vale, não conta. É como se nunca tivesse acontecido. E isso podemos ver com o parágrafo único do nosso código, que eu vou reproduzir aqui rapidamente para vocês. Ó. No caso do inciso 1, aquele dolo desse artigo 155, o tempo decorrido entre a concessão da moratória e sua revogação não se computa para efeito da prescrição do direito da cobrança do crédito. Bom, doutores, eu vou falar porque pode ser que você não esteja antenado, né, ainda estudado, até porque dentro do nosso código a prescrição vem após a moratória. Então, eu vou só, em breve palavras aqui, rapidamente, fazer uma... falar sobre a prescrição. Nós temos dois institutos que são hipóteses de extinção do débito, quer dizer, eles liquidam com débito. E quais seriam? A decadência e a prescrição. Um ocorre a contar do fato gerador para a feitura do lançamento e o outro do lançamento para ocorrer a cobrança. E aí, né, eu dou aqui um bizu ao doutor que está estudando para concurso, para OAB, para o que for, que você se atente. Quem aparece primeiro? Só atente para a ordem alfabética. Quem vem primeiro? O D da decadência vem primeiro que o P da prescrição. Então, apesar do código botar o contrário, lá no 156, inciso 5, botar a prescrição em primeiro lugar, quem ocorre primeiro é a decadência. Pela ordem alfabética, vai por isso. Então, ó, a contar do fato gerador, a Fazenda tem 5 anos para efetuar o lançamento do débito. Ok? O que é lançamento? Criar, dar vida, criar um papel, um documento, para que amanhã ele possa cobrar. Então, se porventura, dentro de 5 anos, a Fazenda Pública não criar o débito, não lhe aplicar a multa, por exemplo, lavrar o auto de infração ou lhe cobrar o tributo propriamente dito, como o carnezinho do IPTU que vai para sua casa, você está perdoado pela decadência. Sim, perdoado. Não importa o valor do débito, não importa o que você tenha feito, você estará perdoado pela decadência. Ok? Mas vamos supor que a Fazenda tenha feito o lançamento, né, dentro do prazo de 5 anos. Esse prazo morre. Foi feito dentro dele, acabou. Mas aí começa a contar
outros 5 anos para ela poder executar da entrada com a ação de cobrança e lá no fórum distribuir, ok? E o nome desse instituto é prescrição. Se a Fazenda Pública fez o lançamento dentro do prazo autorizado e não executou dentro do prazo, você também foi perdoado, só que agora pela prescrição. Ok? Então, nós temos ainda aí dentro a prescrição intercorrente, que é aquela lá do artigo 40, parágrafo 4º da Lei de Execução Fiscal, com a súmula 314. Temos a súmula 409 também do STJ, que envolve, orbitam a prescrição, que é um tema muito bom, muito legal. É uma outra oportunidade que eu pretendo voltar aqui, se me permitirem, para poder dar essa aula tão importante, tão boa, tão legal do nosso direito tributário, né? Então, doutores, a prescrição, como visto, está lá a previsão no artigo 174, é aquela que prevê que a Fazenda tem a contar do vencimento do tributo ou da multa do crédito, 5 anos para poder executar. E aí, é dentro desse prazo de 5 anos, ó, que a moratória vem falando aqui. Por quê, doutores? Aí eu tenho que voltar lá no início. Eu falei que o conceito de moratória é o impedimento temporário da cobrança, não foi? Foi, eu falei há pouco. Isso. Então, esse impedimento temporário é bom para o devedor, por um lado, mas é ruim para a fazenda, por outro. Por quê? Porque ela fica de mão atada. Ela está amarrada porque ela nada poderá fazer contra você. E aí, doutores, claro, não seria justo você ver a fazenda pública amarrada. Bom para você seria, mas justo não. Ela amarrada, sem nada poder fazer, e ver o prazo andando. Não e não. Então, a regra é: tudo que suspende o crédito tributário, como primeiro item a moratória, também suspenderá o prazo prescricional. E aí temos que voltar lá no segundo período de direito, Lei de Introdução ao Código Civil, lembram? Que agora mudou o nome. Agora é Lei de Introdução às Normas do Direito Tributário. Então, mas a regra é tudo igual. Não mudou a nação, mudou o nome. Meu povo, olha só. O que é suspender? O que é interromper um prazo? Vamos lá. Interromper prazo significa iniciar tudo de novo. Interromper inteiro. Quer dizer que, vamos supor que no 4º ano, 11º mês, o prazo foi interrompido. Mais 5 anos. Agora, suspender é para e volta a contar de onde parou. Então, a moratória, por ser hipótese de suspensão do débito, ele também vai suspender o prazo prescricional. Então, nesse ponto, quem entra na moratória individual com dolo, armação, aquele tempo realmente não vai contar em nada. A fazenda poderá revogar a qualquer tempo, porque o tempo gozado é como se nunca tivesse existido no que diz respeito à prescrição. Agora, quando vai valer o tempo para contar juros e multa? Aí, ó, vai ser cobrado. Vamos, então, à nossa segunda pergunta. Eu gostaria de saber por que a revogação por culpa não suspende a prescrição. Parece que está assistindo ao vivo aqui, né? Doutores, vejam bem. A revogação por culpa é justamente o ponto que eu iria abordar nesse exato momento. Então, vamos lá. Eu falei que o dolo, ele não vai suspender,
mas no culpa, como, né, nosso estudante agora perguntou, é o contrário, vai sim. Vamos lá. Aquele exemplo que eu retorno. Uma lei do município do Rio fala que as empresas com 100 ou mais funcionários terão um ano prorrogado de moratória do tributo qualquer, o ISS, IPTU, lá do Rio. Uma empresa possui 140 funcionários? Pergunto, ela está ou não atendendo ao quesito da lei? Claro que está. A lei fala em 100, ela tem 140, ela está dentro do contexto. Então, o empresário, né, que tem o poder de gerência, foi lá, abriu um processo interno na prefeitura, na Secretaria de Fazenda do município do Rio e falou, ó, com base na lei tal, venho requerer a moratória do ISS, porque eu, empresa tal, estou atendendo ao quesito da lei. Olha a cópia aqui, olha a documentação aqui. Aí o fiscal é obrigado a deferir. Mas, doutores, coloquem uma coisa também muito importante na cabeça. A moratória é um favor, como eu falei, que não perdoa, apenas prorroga. A moratória, ninguém é obrigado a entrar, mas quem entrar é obrigado a cumprir tudo que a lei fala. E a lei carioca fala que seria para 100 ou mais funcionários, mas que fique todo o período do favor. Ou seja, um ano, dois anos, cinco anos, o que for. Então, a empresa requereu. Então, ela sabe que ela vai ter que manter os 140 funcionários. Vamos supor que a moratória seja dois anos o prazo. Legal. Dois anos de prazo. Ela está com 140, requereu, beleza, ganhou, está lá. Só que devido ao desandar comercial, a empresa se viu em situação delicada e foi obrigado a fazer corte na folha de pagamento. Aí demitiu 60 funcionários. Ou seja, de 140, ela caiu para 80. Opa, o que, que é isso? Ela está desatendendo, ou melhor, deixando de atender a imposição da lei. Então, a revogação por culpa é aquela que a empresa não age com dolo, com armação, com simulação. Ela, por um fator externo, ela se viu se descumprindo ao quesito da lei. Mas aí não importa, tem que ser revogado o favor. Então, vamos supor que ali deu por dois anos, ok? Um ano após, ela se viu obrigada a demitir. E aí, perdeu o quesito da lei. É obrigado a revogar. Aí eu lhe pergunto, da mesma forma que eu perguntei anteriormente, a você aí, quanto tempo nesse um ano que ela gozou do favor, ela mereceu estar? Hein? Claro, todo o período de um ano. Por quê? Porque a lei falava em 100, ela tinha 140. Então, durante um ano, ela estava atendendo o que a lei falava. Então, esse tempo gozado, um ano, metade do prazo total, que eram dois anos, ela mereceu, com toda e qualquer legitimidade em relação ao direito dela. Então, esse tempo gozado de um ano vale para a prescrição? Sim, é o contrário do dolo. No dolo, não vale. Aqui na culpa, vale. Por quê? Porque a empresa, o devedor, era um beneficiário legitimado, porque ele estava atendendo o que a lei falava. Então, esse tempo é computado. Então, doutores, no momento da revogação, a empresa vai pagar o tributo, o débito que ela devia no dia da concessão do favor, juros de todo o período em que ela ficou, ou melhor, um ano. Tem juros, professor? Claro que tem.
Porque o combinado, ela vai ficar 2 anos atendendo ao quesito da lei. Se ela não atendeu, você vai ter que pagar juros todo o período. Nós temos aí, né, de notoriedade nacional, um banco muito conhecido que concede aos seus clientes que usem o cheque especial até 10 dias. Se você usar e no 10º dia botar a grana lá, você não paga nada. Mas se você pagar no 11º dia, tu vai pagar juros o período inteiro. É o que acontece aqui. O combinado é o prazo de 2 anos, mas atendendo aquele quesito da lei. Desatendeu, é revogado e vai ter que pagar juros todo o período. Mas qual é o lado bom da culpa? Não tem multa. Doutores, anotem aí, ó. Não tem culpa aplicada na mora. Na moratória, na revogação da moratória por culpa. E por que que não tem? Porque não houve má fé. Não houve má fé. Então, revoga, cobra apenas juros. Mas aí, a pergunta do estudante foi muito importante, porque isso traz um problema muito grande. O tempo vale para a prescrição? Lembram? O prazo da moratória é 2 anos. Com 1 ano, ela perdeu, ela começou a desatender a lei. Revogação em 1 ano. Então, a Fazenda Pública tem que pegar esse período e se perguntar: que dia é hoje da revogação? Que dia é hoje da revogação? Vamos lá. Vamos supor que essa empresa que eu usei no exemplo, ela entregou, ela requereu a moratória depois de 4 anos e 10 meses após o vencimento do débito dela. 4 anos e 10 meses, quer dizer que o débito dela estava vencido há muito tempo? E ela resolveu entrar na moratória porque descobriram lá, ameaçaram, que resolveu entrar. Sabe por que entra? É até utópico. Faltando tão pouco tempo para acabar, ela entrar na moratória. Mas ela resolveu entrar. Tudo bem. Ela entrou. Aí ela ficou 1 ano no favor. E o favor foi revogado. Que dia é hoje da revogação, doutores? Bom, se ela entrou na moratória com 4 anos e 10 meses, mais 1 ano, que dia é hoje? 5 anos e 10 meses. Doutores, qual é o prazo da prescrição? 5 anos. Quer dizer, então, que na culpa, a revogação só poderá ocorrer enquanto não tiver ocorrido a prescrição. Por quê? A fazenda vai arrancar do devedor o favor chamado moratória, tipo, acabou. Acabou porque você desatendeu a lei. Mas vai estar dando de presente o perdão do débito pela prescrição. Então, é por isso que, ó, o artigo, né, 155, parágrafo único, fala aqui no final, ó. No caso do inciso 2 desse artigo 155, a revogação só pode ocorrer antes de prescrito o referido direito. Quem é o inciso 2? A culpa. A culpa. Então, doutores, resumindo, na revogação por dolo, a Fazenda Pública pode revogar quando quiser, porque o tempo que foi gozado não vale, não vale. Agora, na culpa, ele tem que lembrar que aquele tempo gozado vale para a prescrição. Então, ele tem que pegar e fazer uma conta. Peraí, quando foi que o devedor entrou na moratória? Pô, já eram 4 anos e 10 meses. Mais 1 ano, que dia é hoje? 5 anos e 10 meses. A Fazenda Pública não poderá revogar, porque senão estará perdoando o débito daquele devedor. Aí pergunta assim: mas o Madeira, e aí? O que a Fazenda vai fazer? Doutor, nada. Então ela tem que ficar parada, esperando o prazo de 2 anos, que é o prazo da moratória, acabar. Quando acabar o prazo, o devedor vai lá e paga o valor do débito. Se porventura ele não pagar, aí volta o prazo normal para execução. Ou seja, 2 meses.
2 meses, Madeira? Claro, 2 meses. Quando foi concedida a moratória? 4 anos e 10 meses. Para completar 5 anos, falta quanto tempo? 2 anos. Tudo que suspende a moratória, tudo que suspende o débito tributário, suspende a prescrição, não foi? Isso. E o que é suspender? Para e volta a contar de onde parou. Então, se faltavam 2 meses lá atrás, agora esses 2 meses serão devolvidos à Fazenda Pública. Então, doutores, ó, na revogação por culpa não há multa alguma, apenas a atualização do valor, correção monetária, mas não tem multa. E o tempo que foi gozado naquele favor vale sim para a prescrição. Por isso que o parágrafo final do parágrafo único, ele delimita, né, essa, a revogação. Só pode ser revogada enquanto não ocorrer a prescrição. O artigo 53, né, do nosso código, que fala sobre a moratória, ele prevê alguns requisitos que a lei que for conceder a moratória terá que cumprir. Como, por exemplo, o prazo de duração do valor, perdão, do favor. Quer dizer, a moratória não é a prorrogação do vencimento? Sim. Então, a lei tem que falar quanto tempo é. 1 mês, 1 ano, 5 anos, 50 anos. Quem vai falar é a lei, não é o CTN. É a lei federal para o tributo federal, a lei estadual para o tributo estadual, a lei municipal para o tributo municipal. E as condições? Eu não falei agora, não dei o exemplo da lei do Rio, que conceda para 100 ou mais funcionários? Então, a lei tem que falar. A empresa que nunca foi executada, a empresa de um setor tal, a lei vai dizer. Sendo o caso, qual tributo? A União fez uma moratória. Ela tem vários tributos aí. Para quem é? É só para o IR? É para o IR e para o IPI? É para o IOF também? A lei vai ter que dizer qual ou quais tributos ela vai beneficiar. A linha B do inciso 3, ó, número de prestações. Doutores, é, a moratória, ela até pode virar um parcelamento. A diferença é que ela tem um prazo para começar. O parcelamento é automático. Né? Você requereu hoje, amanhã está pagando, a primeira. A moratória, você tem um tempo e ela poderá ainda ser parcelada. E a linha C, garantias. Por exemplo, quando os valores forem altos, a Fazenda Pública, na lei, poderá colocar que, ó, você tem que nomear um bem para caução. Por exemplo. Ah, isso é obrigado? Não, a lei poderá. Ela não é obrigada a fazer. Então, fica a critério de cada lei e colocar ou não. Doutores, 154, para nós ponto finalizarmos a moratória, é com relação ao que ela alcança, né? A moratória, via de regra, ela é usada para prorrogar débito que já exista e não débito que porventura amanhã venha a ser criado, ok? Está lá no 5.4, ó. Salvo disposição de lei contrário, a moratória somente abrange que é definitivo constituídos à data da lei ou despacho que a conceder. Doutores, toda vez que você ler, aí ó, toda vez que você ler uma lei, do tributário ou não, escrito salvo disposição de lei em contrário, significa o quê? Que o CTN, todo poderoso CTN, que só se curva para a Constituição, fala assim, ó, eu, CTN, acho por bem toda e qualquer moratória só alcança débitos que já existam. Mas quem quiser ir me contrariar, quem está abaixo do CTN? A União, o Estado e o município. Quem quiser me contrariar, está liberado. Quer dizer que, doutores, ó, o artigo 154, ele é um dispositivo flexível. Ok? Ele está sugerindo. Mas se a lei do município de Pororoca da Serra falar que vai prorrogar débitos criados em 2014, isso é um problema da lei local e o CTN não coloca a mão. Então, aquela lei municipal inferior, ela
tem poder para contrariar o CTN. E por que, que tem esse poder? Claro, porque o próprio código 154 autoriza essa contrariedade. Ok? Sim. Então, casos de dolo, fraude. Então, doutores, parágrafo único do 154. Vamos supor que uma empresa tomou uma multa por não ter pagado o ICMS. Essa multa é prorrogável pela moratória? Agora, vamos supor que uma empresa tenha sido multada por ter fraudado o imposto de renda dela, adulterado notas, livros, etc., etc. Essa multa não é prorrogável pela moratória. Bom, vamos agora, então, a mais uma pergunta, né, de um estudante acerca do tema. Se o depósito não for integral, ainda assim suspenderia o crédito? Bom, nossa estudante perguntou a Ana agora sobre o depósito. Justamente é o próximo item, né, a próxima hipótese de estudo da suspensão. Vimos então agora a moratória, inciso 1, e vamos agora ao inciso 2, que é muito mais curto e quase não tem regra, norma para se falar. Doutores, o que seria depósito do montante integral? É o que tem a ver com a pergunta da Ana. É você depositar todo o valor cobrado pela Fazenda Pública? Então, por questão até de interpretação, você pode concluir o que, Ana? Veja bem, se a Fazenda lhe cobra R$50 mil de um determinado tributo e você deposita apenas R$15 mil, é claro que suspensos estão apenas o quê? R$15 mil. Os outros R$35 mil, o saldo, a Fazenda está liberada para lhe colocar na dívida ativa, na DA, e lhe executar aquele valor. Então, doutores, entrando na aula, no tema agora sobre o depósito, é muito importante que você coloque na cabeça que depositar não é pagar. Primeiro ponto, depósito não é pagamento. Só quem deposita, quem não concorda com uma determinada cobrança e quer o que, ó, bater boca, quer questioná-la, vai entrar com processo, seja ele administrativo, seja ele judicial. Se depósito fosse pagamento, tem até o teu credor e pagava o débito e resolveu o problema. Ok? Então, o depósito, ele é uma garantia do juízo ou da instância administrativa. Doutores, o depósito, ele pode ser feito em qualquer fase, em qualquer momento processual. Ok? No entanto, eu tenho que me reportar ao artigo 38, anotem aí, ó, artigo 38 da Lei de Execução Fiscal, que é a Lei 6830 de 80. O artigo 38 dessa lei, tão poderosa, né, tão faminta, tão célebre, tão parcial para a Fazenda Pública, ela fala que você apenas poderá entrar com uma ação anulatória, que é uma ação anti-exacional. Exação é cobrança. Anti-exacional, combater e contra a cobrança. Inclusive, o Tribunal Federal de Recursos, que foi, né, o falecido tribunal, que foi extinto pela nossa Carta de 88, ele acabou em 88. E por quê? Porque a nossa Carta atual, em 88, ela criou o STJ para substituí-lo. Então, o TFR, Tribunal Federal de Recursos, ele acabou porque nasceu o STJ. Então, o TRF seria a versão anterior do atual STJ. Bom, a súmula 247 desse tribunal falava que era inconstitucional a exigência do depósito para a propositura da ação anulatória.
Foi uma súmula específica para aquilo ali. Então, isso acabou. O depósito, hoje, começando tudo com a súmula 247 do TFR, anota aí, ó, súmula 373 do atual STJ, né? É o único também, no que anteriormente não tinha, era claro, o STJ. E ainda, súmula vinculante 21 e a súmula vinculante 28. Então, resumindo, né, que é direito do devedor e não obrigação. Bom, só lembrando que essa regra toda, essas súmulas todas, não valem para, por exemplo, a ação de consignação em pagamento, que tem previsão no artigo 890 do Código de Processo Civil e no 64 do CTN, não é? A consignatória é aquele bordão, aquela máxima conceitual, qual é? É quando o devedor quer pagar e o credor não quer receber, ou você não sabe quem é o credor, ou então não sabe onde o credor está, não é? Que é cabível nas áreas civil, trabalho e tributária, inclusive. Então, doutores, voltando para cá, a pergunta da Ana foi muito objetiva, né? Se depositar, não depositar tudo, suspenderá? Não. Olha o nome, depósito do montante integral. E, doutores, eu sempre falo em minhas aulas, qual é o sobrenome do depósito? Súmula 112 do STJ. É, anota aí, 112 do STJ. O que fala essa súmula? O depósito deve ser feito em dinheiro. Parece até brincadeira que eu vou falar. Mas é verdade. Doutores, aonde é feito o depósito? Numa conta bancária. Complementando a súmula, vem falando de forma integral. Quer dizer que, para que o efeito total do depósito seja válido, qual seja, suspender o débito, o depósito tem que ser feito à vista, numa única tacada. Ok? Bom, então vamos ao resumo da nossa primeira aula, né, que são as hipóteses de suspensão do crédito tributário. Falamos sobre a moratória, que foi um pouco extensiva por conta das suas particularidades, e do depósito, atentando para o fato que ela pode ser revogada tanto por dolo ou como por culpa. E o depósito do montante integral é aquele que é feito quando o devedor não concorda com o valor cobrado e quer discutir aquele débito, ok? É cabível em âmbito administrativo ou em âmbito judicial. Lembrando que ele apenas poderá suspender de forma total quando o depósito for integral. Depositar não é pagar, depositar é garantir, é um direito subjetivo do devedor. Súmulas vinculantes 21 e 28 aqui do Supremo, ok? Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, acessando o site www.tvjustiça.jus.br.